Bom dia, vovó! Rutano, alguém podia ter te visto. Ninguém me viu. Eu sou muito rápido. E eu queria te trazer isso. Obrigada, meu filho. Vamos, seu inútil! Ah! Então são vocês que estão mexendo com meu irmãozinho, né? Acho que vou ter que matar vocês. Tá falando do quê, bobão? Primeiramente, quando vocês caírem, eu não vou parar. Eu quebrarei, rasgarei, arrancarei tudo. Gritem o quanto quiserem. Ninguém vai ouvir quando eu fizer cada um de vocês sumir, pedaço por pedaço. Vamos cair fora! Boa ideia! Quem é você? Pode me chamar de Rutano. Dez orques musculosos num breu desses. Parece o começo de uma festa de aniversário muito errada. Lá em cima! Caramba, achei que da última vez vocês estavam no fundo do poço, mas pelo visto, cavaram mais um pouco. Vocês têm bombas, músculos e essa cara de poucos amigos, mas têm velocidade pra vencer? Rápido demais pra você? Você devia me agradecer. Agora ninguém mais precisa olhar pra essa cara feia. Cuidado com as costas, hein? Essa é especial. Só pra idiotas como vocês. Fácil até demais. Que bagunça. Parece o quarto de um orc depois da puberdade. Você fala demais, inseto. E você fede igual antes. Que nostalgia. Não zombe do mais forte. Ele vai cair de cabeça e vai morrer. Parece que seu poder nunca serviu de nada mesmo. Bom, tanto faz, né?
A postura dele mudou e eu nunca vi essa concentração antes. O que ele pensa em fazer? Não tenha medo. Olhe reto diante de ti. Derrube todo o poder inimigo e exploda como um trovão. Na próxima, tenta ser mais rápido. Oxel. É melhor eu ir falar à vovó que parte da floresta explodiu. Será que ela acredita se eu falar que foi o Curupira? Vai saber. É um truque legal. Quem é você?